Infelizmente, atrair forças antagônicas, poderosas e destruidoras. A elitezinha, essa que não quer jamais largar o osso, insuflou contra mim seus cães de guerra. Uma reclamação contra a presidência. Então, Vossa Excelência tem a palavra, que eu não ouvi. Obrigado. Vossa obrigado. Excelência falou muito baixo. Tem que prestar mais atenção. Vossa Excelência deu uma entrevista na Folha de São Paulo que não é compatível com o presidente da Câmara dos Deputados. Vossa Excelência interferiu a favor de uma empresa que mantém trabalho escravo em nome da Câmara dos Deputados, telefonando para Ipiranga, que é uma empresa particular, e telefonando para a BR Distribuidora, que é uma empresa estatal. Vossa Excelência está se comportando de uma maneira indigna com o cargo de presidente da Câmara. Eu estou reclamando com Vossa Excelência porque não posso ainda entrar no Conselho de Ética contra Vossa Excelência. Sou um deputado isolado, mas eu afirmo, Vossa Excelência está em contradição com o Brasil. A sua presença na presidência da Câmara é um desastre para o Brasil, um desastre para a imagem do Brasil. E Vossa Excelência, ou fica calado, ou começa a ficar calado, ou vamos iniciar um movimento para derrubá-lo. Vossa Excelência, deputado, recolha-se a insignificância de Vossa Excelência e não fique fazendo insinuações que só cabem para Vossa Excelência. Eu não aceito. Wow.